O passado próximo pode ser tão próximo que chega a ser presente. Nesta cassete, recordamos a história do mundo através de 40 anos de memória da televisão. E recordamos a história portuguesa através de uma peregrinação aos passos de Belém, evocando cada um dos presidentes. É um passado que está a continuar no futuro. A televisão portuguesa está a fazer anos. Segundo os números oficiais, no dia 7 de março, faz a bonita idade de 39 anos. Bom, isto porque, segundo a certidão de idade que a radiotelevisão passa a si própria, ela teria nascido no dia 7 de março de 1957. E realmente, todos os 7 de março, se faz aqui uma grande festa, mas eu que tenho uma certa... um certo pé atrás contra as verdades oficiais, acho que não. Acho que não. Não são 39 anos, são 40. E a televisão não nasceu em 7 de março de 57. Não. Nasceu em 4 de setembro de 56. É claro, é a minha maneira de ver. Cada um vê de sua maneira. Eu vou expor os factos exatamente como se passaram. E depois o senhor telespectador tira as suas conclusões. Nesses anos de 56, 57, já a televisão não era nenhuma novidade no mundo. E os primeiros ensaios de emissão pública tinham sido em Inglaterra em 1925, vejam, já lá vão mais de 70 anos. E em 1932, a BBC instalou o emissor regional de Londres. Bom, é certo que a seguir vem a Segunda Grande Guerra Mundial, que parou tudo. Mas logo a seguir à guerra, toda a gente tenta ganhar o tempo perdido, por sinal que uns anos depois, em 1953, deu-se um acontecimento que foi decisivo. Foi a coroação da Rainha Isabel II, em Londres. Todo o mundo quis ver esse grande espetáculo, toda a gente pôs televisão e quem não pôs sentiu a falta que ela fazia. Ora bem, é exatamente nesse ano, 53, que o governo português dá o primeiro passo para instalar a televisão em Portugal. Esse primeiro passo é um despacho do ministro da Presidência, que era o professor João Pinto da Costa Leite Lumbrales, um despacho que mandava instalar na emissora nacional um grupo de estudo. Bom, mas é preciso estar atento. Esse grupo não era para fazer a televisão. Pelo contrário, eu tenho aqui exatamente os termos do despacho. A emissora nacional não deve, por enquanto, ir além do estudo do problema, sem ter como perspectiva a instalação e a exploração do serviço. Depois, no ano seguinte, outro despacho. Não deve, por enquanto, ultrapassar-se a fase dos estudos. Isto é, em vez de dizer vamos em frente, o que se diz é estejam quietos. É claro que hoje esta atitude surpreende-nos. Já tínhamos perdido tanto tempo, porque é que continuávamos a perdê-lo? Bom, a explicação é esta. É que havia a intuição de que a televisão vinha trazer condições profundamente novas. De certo modo, íamos entrar num mundo novo. E nisto de pôr o pé no mundo novo,
Toda a cautela é pouca. Mas no ano seguinte, em 1955, tudo mudou. Mudou o ministro da Presidência, passou a ser o Dr. Marcelo Caetano, mudam as ordens, cria-se a legislação, aluga-se a casa, cria-se a empresa. A data jurídica do nascimento da televisão é exatamente 15 de dezembro de 1955. Faltavam 10 dias para o Natal. Manda-se gente lá fora, os primeiros realizadores vão estudar a França, a Inglaterra, a Alemanha, a Bélgica, a Holanda, a Itália, e é preciso dar rapidamente um primeiro passo. Bom, mas como é que se dá um passo? Porque nisto de televisão não basta o governo dizer, façam. É preciso uma outra coisa, é saber fazer. Ora, como é que se faz um estúdio? Como é que se faz um emissor? Como é que se faz um programa? E mais importante que tudo, e como é que se arranja dinheiro para essas coisas todas? No verão de 1956, a situação era esta. Já há empresa, já há presidente, já há pessoal, já há ordem para começar e quanto antes. Só há um problema. E como é que se começa? Porque essas coisas têm que se saber. E ninguém sabia. É nessa altura que aparece um esperto, há sempre uns espertos nestas alturas. Aparece uma grande empresa multinacional e diz: os senhores não se preocupem com isso, isso é tudo connosco. Nós montamos um estúdio, construímos um posto emissor, se quiserem fazemos os programas e tudo com gente portuguesa. Os programas são como os senhores quiseram, digam como querem, porque isto faz-se tudo. E quanto é que isto vai custar? Nada. Isto não custa absolutamente nada. Isto é apenas para colaborar com Portugal. Isto é tudo feito por amor. Por amor. Claro, claro, que amor com amor se paga. E quem diz que faz tudo, tudo implica vender os receptores de televisão. Nós vamos ser os únicos a vender os receptores e não queremos mais nada. Bom, como vê, isto é muito fácil, muito fácil. O mal é que era fácil demais, porque o projeto do governo baseava-se nas taxas. A ideia era esta: só paga quem tiver aparelho. Mas quantos mais aparelhos, mais taxas. Quanto mais taxas, mais receita. Quanto mais receita, melhor a qualidade das emissões. E é claro que se fosse um só a vender, os preços eram altos e as vendas eram poucas. Bom, aliás, essa era uma das grandes dúvidas desses tempos. Quantas pessoas iam comprar um aparelho de televisão? Eu lembro-me, havia duas opiniões. E a maioria dizia: poucos, muito poucos, porque os aparelhos são caríssimos, e eram. Isso é um luxo de gente rica. Poucas pessoas vão poder comprar um aparelho. Outros diziam: não, se os programas agradarem, toda a gente vai acabar por comprar. E é aí que se pensa: vamos fazer uma experiência, vamos tentar arrancar, embora assim com um caráter muito provisório. Vamos fazer uma experiência na feira popular. A feira popular
funcionava nessa altura no Parque da Palhavã. Bom, quem é de Lisboa sabe onde é. É onde está a Fundação Gulbenkian. Foi aí que se instalaram três barracas, eram três pavilhões pré-fabricados, uma torre com tubos de alumínio, um pequeno emissor de 100 watts. 100 watts é muito pouco, mas achou-se que era o bastante para Lisboa ver. Depois verificou-se que chegou até ao Barreiro, chegou até a Sintra, e aí se fizeram as primeiras emissões. Isto que estão a ver é nessa primeira noite da Feira Popular. Esta gente está a comprimir-se para entrar ali, estão à espera de qualquer coisa. Bom, é que lá dentro estão a distribuir um folheto. O folheto é este. RTP, onde? Como? Quanto? Quando? É realmente uma publicação que nos dá bem ideia do que era esse tempo de arranque, e tem, não lhe falta encanto e valor documental. Isto aqui é: prometia ligar a rede portuguesa à Europa logo que a Espanha também tivesse os seus canais. E é impressionante o que se diz aqui. Diz que a televisão tem fundamentalmente um objetivo de serviço cultural. Escreve-se nem mais nem menos do que isto: ao serviço da arte, da ciência, da técnica, da cultura. A televisão é hoje em todo o mundo um instrumento de educação. Ela é ao mesmo tempo o livro, o palco, o concerto, a viagem, o jornal. Foi assim que a televisão começou. A experiência começou no dia 4 de setembro de 1956 e depois prolongou-se até aos finais de setembro. Em todos os pontos da feira e muitos sítios da cidade havia um cartaz que dizia: hoje, inauguração da televisão em Portugal. Eu lembro-me. Estava uma daquelas noites do princípio de setembro, umas noites quentes, mas ao mesmo tempo com uma imensa doçura. E o recinto da feira estava a abarrotar de gente, toda a gente queria ver. Exatamente 30 minutos depois das 9, aparece nos ecrãs o rosto de um locutor. Era um locutor da emissora nacional, o Raul Feio, que com uma serenidade que se via que era feita à força, anunciava a televisão em termos que lembravam um conto das Mil e Uma Noites. Ele mesmo falava na gruta do Alibabá. Tinha aquele botão, era o abre de sésamo, bastava carregar o botão e ficavam diante de nós todos os tesouros do mundo. O êxito da experiência excedeu tudo o que se possa imaginar. Apesar dos programas serem muito simples, apesar da falta de meios, parece que toda a gente gostou. Esta fotografia é uma reunião dessa noite memorável. Estão aqui todos os que tomaram parte na primeira emissão experimental da televisão. Aquele é o Domingos Lança Moreira, era o comentador desportivo. Ali está o Alves Barbosa. Alves Barbosa era um ciclista famoso que apareceu no programa a pedalar sobre rolos de madeira. Está aqui a Vera Lagoa. Nessa altura, o nome que dava era Maria Armanda Falcão, foi das primeiras locutoras da televisão. E este é o Raul Feio, o tal que começa o programa a falar na caverna do Alibabá.
Bom, mas setembro chegou ao fim. E como se lembram, com o fim de setembro fechava a feira. E a televisão ficou, pronto, ficou sem instalações. Nessa altura, com surpresa, se viu, tinham vendido mais de 1000 televisores. E os aparelhos estavam instalados nas esplanadas, nos cafés. As pessoas tinham-se habituado à televisão e queriam mais. Mas mais onde? Passou-se outubro, novembro, à procura de uma instalação nova, até que apareceu aqui no Lumiar, aqui num outeiro, um velho estúdio de uma companhia produtora de cinema que tinha acabado, a Cinelândia. E foi para aqui, para este estúdio, que a televisão veio. Por pouco tempo, era uma coisa provisória, dizia-se que um ano ou dois, porque isto ia ter na Serra de Monsanto um grande estúdio, mais ou menos onde agora são as Amoreiras. Bom, olhem, foi tão pouco tempo que ainda hoje cá está. O estúdio continua aqui. É claro, um dos estúdios. Era daqui que se fazia a emissão. Um feixe artesiano levava o sinal até uma antena instalada na Serra de Monsanto e daí cobria a cidade. Logo em 17 de fevereiro, deu-se um facto que veio a ter uma grande importância para a televisão. É que veio a Portugal, foi a visita oficial da Rainha Isabel II de Inglaterra. É claro, uma questão da rainha interessava imenso aos ingleses. Os ingleses estavam interessados na cobertura e nós aqui ainda não tínhamos quase nada, poucas máquinas, pouca gente, mas cria-se aquilo que ficou a chamar-se a equipe da rainha. Era dirigida por um realizador de grande energia, o Batista Rosa. Meia dúzia de rapazes com meia dúzia de máquinas como esta, tenho na mão uma das máquinas que filmaram essa chegada da rainha e não há dúvida que eles fizeram prodígios. Foi nessa altura que aconteceu isto. Veio de Londres um avião da RAF, aqui ao aeroporto da Portela, no terreiro de passo, o Tudela, que era pequenino, saiu lá do seu sítio com a bobine, entregou ao motociclista, o motociclista corre ao aeroporto, o avião vai para Londres e 3 horas depois da rainha chegar ao terreiro de passo, os súbditos londrinos viam a chegada da sua rainha a Lisboa. Viram porque aproveitaram as imagens dos rapazes portugueses. É claro que isso teve um eco enorme. Calculou-se aqui que cerca de 1 milhão de pessoas em Portugal viram a reportagem da rainha. Depois viu-se uma coisa, é que quem tinha ido lá, quem se tinha metido naquele aperto, tinha visto muito pior do que quem ficou em casa. E finalmente viu-se que os ingleses, com toda a sua experiência e todo o seu equipamento, não tinham conseguido fazer melhor do que nós. Diante dessa evidência, o governo deu-se por convencido e autorizou aquilo a que se chama a primeira emissão regular de televisão em Portugal. Isso foi no dia 7 de março de 1957. Passavam então exatamente 6 meses e 3 dias sobre aquela saudosa noite da Feira Popular. Bom, são os senhores que respondem. Qual é a verdadeira data de nascimento da televisão? É 4 de setembro de 56? É 7 de março de 57? Bom, eu devo dizer-lhes que esta diferença de 6 meses não tem importância nenhuma.
ou por outra. Estes 6 meses têm a maior importância, porque entre o instante da concepção de uma emissão embrionária num estudo improvisado e a hora do nascimento oficial, medeiam apenas 6 meses. Isto no país das delongas, dos adiamentos, dos processos intermináveis, num país em que demorou 100 anos a discutir a ponte, em que ainda não acabou a discussão do Alqueva, em que o seguro passa meses e meses para pagar a pancada no automóvel. Em tudo isto, a nossa televisão dá o primeiro passo e afirma-se oficialmente em apenas 6 meses. Não estou a falar-lhes nem deste canal, nem do outro canal, nem desta de televisão, nem da outra televisão. Estou a falar-lhes da televisão em Portugal. Quanto aconteceu em Portugal, uma grande parte das coisas que aconteceram por esse mundo fora